Você sabe o que é aprendizagem industrial? A Aprendizagem Industrial é um programa de qualificação profissional para jovens que estão estudando ou já concluíram o ensino médio. Nele, os jovens são contratados pelas indústrias por meio de uma lei conhecida como Lei da Aprendizagem. E durante o contrato de trabalho, recebem um curso de qualificação Senai. Funciona assim. Primeiro, a empresa avalia sua necessidade de contratação de aprendizes e envia uma carta de demanda para o Senai local, informando o número de vagas que pretende abrir. Com a carta em mãos, o Senai avalia os cursos e turmas possíveis para a oferta e informa a empresa para que ela possa dar início ao processo seletivo. Os aprendizes selecionados formalizam o contrato com a empresa e são encaminhados para a matrícula no Senai. A partir daí, os jovens iniciam uma jornada cheia de atividades teóricas e práticas, onde desenvolvem conhecimentos técnicos, habilidades socioemocionais e noções de inovação e empreendedorismo. Mas não para por aí. Além de tudo isso, eles também têm a oportunidade de atuar dentro da indústria, com a orientação de um monitor e acompanhamento da nossa equipe pedagógica. No final, o aprendiz sai com uma experiência real no mercado de trabalho e grandes chances para continuar empregado. E a empresa ganha um banco de talentos preparado para colocar a mão na massa, sem custo nem perda de tempo, com novos processos seletivos. E é por isso que a Aprendizagem Industrial Senai é uma experiência que abre portas.